Tu sabia que uma substância que era muito popular nos preenchimentos faciais pode estar causando sérios danos à saúde de muitas pessoas? Mayra Cardi, a influenciadora de 41 anos, compartilhou recentemente nas suas redes sociais os problemas que ela está enfrentando com o PMMA no seu rosto após mais de 15 anos de uso. Nesse vídeo, eu vou te falar tudo sobre o PMMA, os seus riscos e o que tu deve saber antes de se submeter a esse procedimento. Fica comigo até o final, porque eu vou te contar tudo. Eu me chamo Carolina Espanhol, sou médica dermatologista e eu te conto que a Mayra Cardi, ela é empresária e é influenciadora digital. E ela revelou nas redes sociais que tem enfrentado muitos problemas após realizar um preenchimento facial com o PMMA que foi feito há mais de 15 anos. Ela relatou que sente desconforto, inchaço no rosto, principalmente ao dormir e até dificuldades para se deitar. E é exatamente por isso que eu vim falar e falar os perigos que isso tem. Eu jamais colocaria, se eu tivesse entendido o que que estavam enfiando na minha cara, porque eu jamais colocaria um troço desse na minha cara se eu soubesse, óbvio. Mas o que é o PMMA e por que que ele tá gerando tanto problema? Vamos entender isso agora. PMMA, ou polimetilmetacrilato, é uma substância plástica que não é reabsorvível pelo organismo e ela é usada como preenchedor facial. Embora tenha sido amplamente utilizado no passado para aumento de volume no rosto, o PMMA é altamente controverso e hoje muitos profissionais de saúde desaconselham o uso para fins estéticos devido aos seus riscos. Agora, se tu tá pensando em realizar algum procedimento estético, sempre se informe sobre os riscos e busque profissionais qualificados. E se tu ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita para se inscrever agora, ativar o sininho. Além disso, se tu quiser saber mais sobre cuidados com a pele e como tratar de manchas com segurança, conheça o meu curso que se chama SOS Manchas da Pele e ele terá o seu pré-lançamento no dia 29 de novembro, então não perde essa oportunidade, porque lá ele vai estar com um preço super especial. E também tu pode te tornar membro aqui do canal, onde tu tem conteúdos antecipados, consultorias em grupo. E não esquece que toda terça-feira às 19 a gente tem live de dúvidas da semana, onde eu respondo as principais perguntas que fizeram e também te ajudo de forma ao vivo. Agora vamos entender mais sobre os riscos do PMMA. Ele é usado. O PMMA, ele é injetado na pele para preencher áreas que perderam volume. Mas ao contrário de preenchedores absorvíveis, como por exemplo o ácido hialurônico, o PMMA, ele não é reabsorvido pelo corpo. Ele permanece no local onde ele é aplicado, aderindo aos ossos e aos músculos, o que pode causar então complicações graves ao longo do tempo, como infecções, nódulos, necrose, granuloma e até mesmo cegueira. As complicações do PMMA são imprevisíveis e muitas vezes irreversíveis. Algumas pessoas enfrentam reações locais imediatas, como edema, processo inflamatório, mas as complicações podem ser ainda mais graves com o passar dos anos. Além disso, como o PMMA não é reabsorvível, ele pode se integrar de forma permanente aos tecidos, tornando a remoção extremamente difícil. A Sociedade Brasileira de Dermatologia emitiu um alerta sobre os riscos do PMMA. Eles destacam que o produto pode causar complicações graves, como granuloma, infecção, necrose, e ele não é recomendado para o uso estético em grande escala. A SBD também recomenda que apenas profissionais qualificados e experientes realizem qualquer tipo de procedimento e que o PMMA só deve ser usado em casos médicos específicos, como, por exemplo, para correção de deformidades causada por lipodistrofia em quem tem, por exemplo, HIV. Caso tu tenha colocado PMMA, como é que é feita a remoção? É extremamente difícil e, em muitos casos, a completa remoção não é possível. Como o PMMA se adere aos ossos e aos músculos, ele se torna uma parte permanente do corpo. Então, mesmo com procedimentos invasivos, a remoção do PMMA pode resultar em danos à pele e até a estruturas de face.
Agora, existem, claro, as alternativas mais seguras quando a gente fala em preenchimento facial. Hoje em dia tem o ácido hialurônico, que é reabsorvível pelo organismo. Esse tipo de preenchedor é muito mais seguro, tem muito menos riscos de complicação e, se necessário, eles podem ser dissolvidos facilmente por um profissional. Agora que tu conhece os riscos do PMMA, é importante sempre se informar e buscar tratamentos seguros para cuidar da tua saúde e da tua pele. Não se arrisque com procedimentos inseguros. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho, me segue lá nas redes sociais vizinhas e aproveite para conhecer o meu curso, então, SOS das Manchas. Em breve eu vou trazer mais informações para vocês, como que vocês vão fazer para poder adquirir o curso, e nele eu vou ensinar tudo que tu precisa saber para tratar de mancha de uma forma correta e também com segurança. Nos vemos na nossa live amanhã, às 19 horas. Comenta aqui embaixo se tu já ouviu falar do PMMA e se esse vídeo te ajudou a entender melhor o assunto. E para quem gosta, eu te convido então para o nosso minuto final de leitura bíblica. Noé esperou mais 7 dias e soltou a pomba de novo. Ela voltou à tardinha, trazendo no bico uma folha verde de oliveira. Assim, Noé ficou sabendo que a água havia baixado. E ele esperou mais 7 dias e de novo soltou a pomba. E dessa vez, ela não voltou. Quando Noé tinha 601 anos, as águas que estavam sobre a terra secaram. No dia 1º do primeiro mês, Noé tirou a cobertura da barca e viu que a terra estava secando. No dia 27 do segundo mês, a terra estava bem seca. Aí Deus disse a Noé: saia da barca junto com a sua mulher, os seus filhos e as suas noras. Faça sair também todos os animais que estão com você, isso é, as aves, os animais domésticos, os animais selvagens e os que se arrastam pelo chão. Que eles se espalhem por toda parte e tenham muitas crias para encherem a terra. Assim Noé e sua mulher saíram da barca junto com os seus filhos e as suas noras. Também saíram todos os animais e as aves em grupos de acordo com as suas espécies. Um beijo grande a todos e até amanhã ao vivo com vocês. Tchau, tchau!